Seja bem-vindo, bem-vinda à nossa manhã de reflexões. E a mensagem desta manhã é da benfeitora Joana de Ângeles e se intitula Crítica. Vamos então para as nossas reflexões? Joana inicia assim: diante dos acontecimentos chocantes do dia a dia, e face a determinados comportamentos equivocados que recebem aplauso geral, vem-te a tentação de criticar. Algumas palavras bem colocadas lhe serão suficientes para desmascarar mandatários inescrupulosos e indivíduos subservientes de conduta vil. Quase todas as pessoas do círculo onde eles se movimentam conhecem-lhes as falhas. Não obstante, sorriem com falsa anuência em relação à sua forma de viver, quase os detestando. Tu, que procuras ser honesto consigo mesmo e com o teu próximo, ficas magoado, desejoso de te referires às deficiências que caracterizam essas pessoas e esses fatos. Este procedimento em nada ajudará aos criticados, que se irritarão, carregando-se de ódio contra ti e passando a perseguir-te, piorando a própria situação. A crítica ácida, inspirada pela revolta ou pelo ressentimento, não contribui para a mudança delas ou das ocorrências examinadas. Ninguém gosta de sofrer críticas, mesmo quando merecidas. A palavra gentil de ajuda e de esclarecimento produz melhor efeito do que a acusação irada, a censura severa. A tua melhor maneira de criticar o erro será agir com acerto, diferenciando-te pela forma de atuar em relação àquele que se comporta irregularmente. A força da retidão se expressa pela conduta, muito mais do que através das palavras. Evita a crítica, forma sutil de vingança e, não raro, de despeito sórdido. A tua vida deve tornar-se uma lição viva de correção e dignidade, sem que estejas apontando os erros e debilidades alheios. Meus amigos, ao invés de criticarmos aqueles que se comportam equivocadamente, apontando os seus erros, vamos oferecer a eles o nosso exemplo. Que a nossa vida, como nos disse Joana, seja uma lição viva de correção e dignidade. Eu desejo a todos uma semana repleta de paz e de serviço no bem. Gratidão, meus amigos.